Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui em Skate 2 para iniciar a nossa série. Depois de jogar muito Skate 3, eu tô partindo pro Skate 2. Creio eu que seja um jogo muito parecido com Skate 3, na verdade é, eu já fiz o tutorial. O jogo tá muito bom, seguindo o mesmo padrão do Skate 3. E eu espero fazer uma ótima série com o conhecimento que eu aprendi no Skate 3. Convido a todos vocês para acompanharem e bora lá, galera, esse jogo tá demais. Olha só, o loading aqui já é mais interativo, aparece ali um replay do nosso personagem e tudo mais. Bom, galera, como eu já falei para vocês, eu já fiz o tutorial do jogo. O tutorial, deixa eu só mostrar aqui, eu não gravei, mas enfim, vou mostrar para vocês do que se trata. Basicamente, a gente veio andando com o skate para cá. Um local bem simples, ensinou a gente, por exemplo, pular obstáculos assim, então eram coisas muito simples, tá? Então aqui está o nosso personagem, deixa eu mostrar para vocês uma coisa, a gente pode editar o nosso personagem também. Fui eu que escolhi essa roupa, achei que ficou bem legal, tá? Enfim, olha só, tem vários bonés, tudo que a gente tem no Skate 3 a gente tem aqui também. É claro que um pouco diferenciado, mas muito legal também, gostei desse boné aqui. Ah, o diferencial é que aqui a gente compra as roupas, lá a gente é de graça, né? Aqui tem que comprar tudo, beleza? E galera, eu vou deixar uma dica aqui para vocês. Se vocês curtem roupas assim de skatista e tudo mais, eu vou deixar no link, aliás, vou deixar um link na descrição do vídeo para vocês acessarem uma loja que se chama Nice Vibe. Essa loja é muito boa, tem produtos bem legais, ela tá patrocinando o canal e com o meu cupom de desconto você consegue 12% de desconto em todos os produtos lá. Dá uma passada lá, confere que vale a pena, ok? Beleza, galera. Vamos iniciar então de vez a nossa série. Vamos lá para o local desejado. O que eu senti aqui a princípio no Skate 2 é que, ó, alguns trechos têm FPS lento no jogo, mas isso é o de menos, né? Nossa! Pera aí. E também outra coisa que eu senti é que os comandos não respondem tão bem igual no Skate 3. Isso foi muito melhorado no Skate 3, com certeza, tá? Mas mesmo assim, olha aí. O jogo se mantém muito bacana, galera. Se vocês curtem já fecharam no Skate 3, eu recomendo demais que vocês peguem o Skate 2 também, ok? Beleza, galera. Esse daqui é o parque que a gente inicia o jogo, então. E se eu não me engano, aqui já tem a primeira challenge pra gente fazer. Mas antes disso, eu queria dar uma explorada, pegar mais um pouquinho o jeito do jogo. Como eu falei, os comandos são iguais, porém tem essa diferença aí na resposta do comando, que é um pouquinho mais lenta e pode dificultar um pouco a jogabilidade para quem é acostumado com o Skate 3. Mas tudo bem, vamos lá. Não é nada que atrapalhe demais também. Olha aí. Não consegui pegar o corrimão. Subir as escadas. Manual. E é isso aí, ó. Aqui também tem mais uma rampa bem bacana. Cara, eu tô muito empolgado com esse jogo também para jogar, conhecer mais challenges e tudo mais. Beleza. Esse parque também é bem simples, né? Eu vi alguns vídeos também de um local aí bem bacana, galera. Então, em breve eu vou estar trazendo aí para vocês, vou estar apresentando vários locais legais aqui do Skate 2. Vocês vão ver que bacana. Eu até achei uma pena de alguns locais que tem aqui não serem levados para o Skate 3. Mas se bem que o Skate 3 tem muitos locais bacanas também. Bom, galera, vamos lá então para a primeira challenge, se chama Flipping Wood 101. Beleza. Ah, tá. Aqui ele vai ensinar a gente a fazer a manobra. Ó, pra quem não sabe como faz um ollie, é dessa forma. Pop shove it, como vocês me falaram aí. Então vamos lá, galera, vamos aceitar aqui. Ah, vocês não viram o tutorial, mas isso daqui serve como um tutorial também, ó. Fazer um ollie. Kickflip. Pop shove it. 360 pop shove it. Opa, foi 180, peraí.
Vamos pegar um pouquinho mais de velocidade. Tá aí, 360. Agora um nollie. E a primeira challenge foi isso. Cara, a gente ganhou 10 dólares por isso. Bacana. Como sempre, né? O jogo inicia com challenges muito simples. E vamos ver essa cutscene. Team and Costin, what are you guys doing here? I know, dude. It's been a while. It's crazy. We were checking out Slappy's website, all the old spots and everything. The mag was like, dude, go check it out, see what's going on nowadays. So here we are. Is he around? Yeah, I'm here. Hey, what up, Slappy? I'm Atiba from the mag. You mind if we shoot some stuff here? Knock yourself out. Yo, you guys picked a good day to show up. Homie just got out the joint. We're looking for a sesh. Good to see you, man. Convicted felon sesh. Sweet. That's cool, man. I think he's probably mellow now. Dude used to rip, though. Hey, Atiba, let's get some flicks. Beleza, já surgiram novas challenges aqui, galera. Inclusive, uma foto ali, que é um S. Vamos conferir essa daqui, eu achei interessante, com certeza. Eu acho que vai ser nesse local aqui, ó. Bom, vamos lá, então. Ver do que se trata. É, justamente o que eu falei, pra fazer um grind ali no corrimão. Yeah, I like this place a lot. Check it out. See that rail in front of Slappy sign? Let's get a photo of you grinding it. Beleza, saudades, né, das challenges de fotos. Vamos lá tentar fazer algo bem bacana. É, foi bem simples, na verdade, mas foi legal. Continue. É isso aí, galera. Vamos continuando aqui. Ficou bacana. Ó, agora sim, ó. 50 dólares. Está melhorando as ofertas por aqui. Bom, se eu não me engano, a gente vai ter que completar todas essas challenges para sair desse local, né? Para abrir novos locais. Então, vamos lá. Eu vou partindo direto para as outras challenges, ok? Bom, beleza. É só um salto aqui, se eu não me engano. Yo, if you can figure out a way to get up there and skate that thing, I'd definitely shoot it. Beleza. Cara, como que eu vou pular lá? Será que é por aqui? Opa! Damn, you got broke. Pera aí, vamos pensar direito aqui. Como que eu vou subir lá? Valeu? Não valeu. Cara, que estranho isso daqui. É, aqui não vai subir nunca. Vamos tentar por aqui mesmo, nessa rampa. Ó, já apareceu uma challenge meio difícil. Pera aí, eu posso mudar de local, né? Lógico. Vamos dar uma olhada aqui, como que a gente pode fazer. Ah, tá. Isso aqui não tinha no Skate 3, galera. Então, por isso que eu fiquei meio perdido. Que eu tinha que mudar aquela rampa de local. O jogo me trollou aqui. É isso mesmo. Vou marcar o local aqui. Vamos descer. Agora é tranquilo. Tranquilo nada, olha aí. Não saiu um ollie perfeito do jeito que eu queria. Olha que bacana. Kill it. A primeira. Show de bola. Curti demais. Espera aí, deixa eu tirar uma foto mais... mais aqui do início. Cara, eu acho muito estiloso foto assim. Então, é essa mesmo. Perfeito, galera. Perfeito. Tô curtindo demais o jogo. Espero que vocês também. Lembrando que a gente tá aqui nas coisas mais simples, por enquanto, inclusive o local que nós estamos jogando. Yeah, man, you still got it. One more time on the board, you're gonna be ripping. Yeah, you killed that rail.
Hey, yo, Slappy, thanks again for letting us escape, but I gotta bounce. I'm meeting TK and Braden downtown. Downtown, huh? Okay, guys, you know, things ain't like they used to be. I'd keep a low profile down there if I were you. I mean, you can get some, just don't get caught. Hey, thanks for the heads up. We'll see you later. Later. Dude, they have no idea what they're getting into. Things are a lot harsher down there than they think. Tell me about it. All the old spots are a bust, and the new spots get capped before we can even touch them. Yo, you need to get back in the game. And the only way to do that is to get a really good sponsor. Beleza, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que, que é essa flecha? Agora sim, a gente já tá livre pra conhecer o mundo de Skate 2. Mas, é claro, né? Eu vou terminar todas essas challenges aqui pra não deixar nenhuma pra trás. Vamos lá. Essa daqui é só pra gente pegar uma boa altura aqui na rampa. Se eu não me engano, 9 pés. Eita, pera aí. Vamos pegando velocidade aqui. A movimentação aqui, ela parece mais quadrada em relação ao Skate 3, se é que vocês me entendem. Pera aí, eu acho que eu estou fazendo alguma coisa errada aqui. Eita, nós. Calma aí. Ué, pra onde que eu... Nossa, eu tinha marcado esse local. Pera aí, vamos voltar lá. Vou voltar lá tranquilamente. Olha! Aonde que a gente consegue fazer front flip aqui? Tá, é nesse local aqui mesmo, tranquilo. Acabei ficando aqui em cima, vamos descer. Aê. Vamos lá, galera. Tá quase. Tá quase, quase, quase. Só falta mais um. Ah, ali me complicou. Acabei batendo naquela coisa ali. Que não ficou legal. Beleza. Challenge completa. Bom, galera, tem mais uma aqui antes da gente partir para o mundo aberto, como eu já falei. Opa! E vamos lá, é lógico, vamos terminar tudo aqui. Bom, antes de começar ali, eu vou dar uma brincada nessa rampa com esse corrimão. Vamos lá. Que perfeita essa manobra, né? Fala sério. Pera aí, deixa eu vir daqui. Nossa! Bem na hora que eu soltei o skate, o cara pulou ali. Tô tentando fazer uma coisa, deixa eu ver se aqui é diferente. Se eu não me engano, aqui é diferente pra você fazer o Dark Slide, ó. Por exemplo, eu não tô conseguindo virar o shape aqui. Será que... Agora eu não faço ideia como é. Depois eu dou uma olhada lá no Trick Guide. Mas tranquilo, eu falo pra vocês. Beleza? Então vamos lá pra última challenge desse local. Se eu não me engano, é de manual. É isso mesmo? Sim. Ah, manual por 2 segundos. Isso daqui é tranquilo. Olha aí. Agora um nose manual por 2 segundos. Pera aí que esse daqui... também é tranquilo. Ó, pra fazer uma manobra saindo do manual. Pera aí, aquela ali não valeu. Foi muito podre também, foi só um ollie. Também não valeu, pera. Beleza, um laser flip. E mais uma challenge completa, galera.
Show de bola. Dude. Ó, realmente o Dark Slide não está saindo aqui. Galera, mas então é isso aí. Eu vou ficando por aqui para esse vídeo não ficar tão longo, tá? Eu espero que vocês tenham curtido Skate 2. Eu acho que deu para mostrar aqui um pouquinho do jogo, do que se trata. Como eu falei para vocês, muito parecido com Skate 3. Algumas mudanças. Se vocês forem jogar aí, vocês vão ver que o jogo é um pouquinho mais limitado na jogabilidade. Parece que os comandos são mais quadrados. Não sei explicar direito, mas falando dessa forma, eu acho que vocês entendem. Mas, fora isso, o jogo é demais. Acho que até o Skate 1 é um jogo que vai me chamar muita atenção quando eu jogar, vou curtir também. Esse daqui eu tô bem empolgado aí pra conhecer o mundo aberto dele, pra conhecer as novas challenges também. E tô bem empolgado com essa nova série que eu inicio aqui pra fazer as challenges do jogo, beleza? Bom, galera, então é isso aí, tá? Espero que vocês tenham curtido. E ressalto novamente, se vocês puderem dar uma passadinha lá na loja que eu citei, a Nice Vibe, vocês vão encontrar aí produtos, camisetas masculinas, femininas, muito legais aí pra quem curte skate, ok? Então é isso aí, nossa, que zona. Então é isso aí, galera, grande abraço a todos vocês e até a próxima. Fui!